Fala, gatilho, bem com vocês? Galera, tô aqui no com a João Guilherme, ó, depois que a gente fez aquela reforma que eu mostrei no vídeo passado. Aí, como ficou aqui bonitinho, galera, ele pediu pra instalar um LED e está aqui, ó. Eu comprei o LED pra ele. Esse LED aqui eu não comprei pela internet, eu adquiri ele numa loja aqui na cidade mesmo, na loja física. É, foi até um pouquinho salgado aqui o preço, R$ 102. E esse LED aqui ele é controlado por celular, pelo smartphone. E além de ter um controle pelo smartphone, segundo aqui a descrição, de acordo e colocar uma música, né, no celular que tiver conectado, ele toca os LED, as cores vai mudando. Então, vou montar aqui e vou mostrar para vocês. É, se estiver gostando do vídeo, já dá aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, comente, compartilhe e vamos seguir o vídeo até o final, que vai ficar top. O quarto dele aqui, ó, tá bonito, tá bem pintadinho, nós reformamos e ele pediu para colocar o LED e vamos ver como vai ficar esse LED aqui. Primeiro, né, galera, antes de eu tirar a fita dele e colar o LED aqui, eu vou testar, né, antes. Vou fazer a conexão ali no celular e testar, porque se não tiver algum defeito, não estiver funcionando, tem como eu devolver. Porque depois que eu fazer toda a instalação e não der certo, aí vai ficar meio ruim, né? Então bora lá, vamos ver como esse bicho aqui funciona a instalação dele. Aí, galera, vou abrir a caixa aqui, vou mostrar pra vocês. Opa, já vi aqui, ó, a tomadinha USB para conectar. Ah, o LED, olha, ele veio aqui já enroladinho. Deixa eu ver se tem algum manual, alguma coisa. É, já não tem mais nada dentro da caixa, vou deixar a caixa aqui, caso precisar. A instalação, segundo o fabricante, é o seguinte: tem esses ganchinhos aqui. Aí a gente coloca ele aqui, ó. Ele só tem uma posição para encaixar, tá, galera? Ó, ele tem uma posição só. Na outra ele não encaixa. Então não é difícil não, é fácil. Beleza, já está conectado. Se quiser passar uma fita aqui para nos prender, né? É bom, mas vou deixar assim por enquanto. E aqui, galera, ó, tem um QR Code. Deixa eu ver se vai dar para focar aqui, ó. Tem um QR Code que dá para baixar o aplicativo no celular, ó. E aonde que a gente vai controlar ele pelo smartphone, ok? Então bora lá, deixa eu ver. Já vou colocar aqui, ó, na tomada. Tem uma tomadinha aqui. Opa, já funcionou. Pelo menos funcionando está, galera, ó. Vai ficar assim piscando, galera, enquanto não instalar o aplicativo. E aqui, ó, tem um outro terminal no fundo dele, que é um extensor. Eu posso estar colocando aqui e colocar outros LEDs aí para frente para ficar maior. Aí, galera, agora eu vou pegar aqui, ó, o smartphone do meu filho, já que é pro quarto dele, né? Ele vai ter o controle. Deixa eu chegar a câmera para cá de novo. Isso. E agora vamos aqui. Deixa eu ver como eu consigo fazer essa leitura aqui. Aí, galera, com o telefone do meu filho. Já abri aqui o aplicativo. Agora vamos ler, ó. Deixa eu ver se vai dar certo aqui. Vamos ler o QR Code aqui. Opa! Aí, galera, aqui, ó. Consegui ler o QR Code que nem vocês viram aí. Agora é só clicar aqui, ó. Ir para Play Store. E agora é só instalar aqui, ó. Não era mais fácil ter colocado o nome do aplicativo? Vamos lá. É o Zeng. Igual instalando o aplicativo aqui deles. Já está baixando, já foi instalado. Pronto, agora colocar para abrir. Pediu permissão, vou dar OK aqui. É, permitir. Vamos permitir. Pediu para abrir. Pediu aqui para habilitar o que eu posso fazer para não ser encontrado. Vou habilitar o Bluetooth. Permitir. Beleza, já encontrou aqui, galera. Já tá online, hein? Opa!
Deixa eu mudar a câmera aqui, galera, que eu vou mostrar pra vocês, ó. Aí, galera, olha que top. Já conectou aqui, ó, e já mudou o modo de piscar, ó. Agora, só pra você ver, ó, ele vai mudando a cor aqui, ó. Deixa eu apagar a luz aqui do ambiente, que agora vocês vão ver aqui, ó. Top, ó. Vai mudando, ó. Isso aqui é só um controle manual. Aí, aqui, ó. Tá vendo? Só um controle manual. Vou colocar aqui, deixa eu ver aqui. Aqui vai ficar legal. Ó, vermelho, acendeu vermelho, ó. Vou colocar agora no azul, acendeu azul. Esse aqui é o controle manual. Top, top, top. Já gostei. Verde, ó, o verde foi o que mais deu destaque. E tem mais controle, tá, galera? Deixa eu ver o microfone. Vou permitir aqui, ó. Oi! Aí, galera. Ó, tem como. Ó, ó. Tchu-tchá! Tchu-tchu-tchá! Ei! Som 1, 2, 3, fazendo teste. Ó! Pro controle de voz, galera. Acende e apaga. Acende e apaga. Ei! 1, 2, 3, fazendo teste. Tá vendo, galera? De acordo com conversando aqui, ó. Ele vai piscando as LED, ó. Isso aqui eu usei o comando microfone. Topzão, topzão. Show de bola! Pro vídeo não ficar muito longo, agora eu vou lá no quarto. E vou instalar ele lá no quarto do meu filho. E vamos ver como que vai ficar. Eu depois vou tentar buscar uma música aí na internet sem direitos autorais. Para ver como que vai ficar. Mas vai ficar top. Se eu já conversando, ó, ele vai mudando aqui o LED. Se eu parar de falar, ele apaga totalmente. Ei. Som. Um. Dois. One, two, three. Deixa muito like, galera. Gostei muito desse LED. Então vamos lá instalar. Vamos instalar ele para o vídeo não ficar muito longo aqui. Aí, galera, estou aqui no quarto novamente. Com a fita, caçando uma posição aqui onde que eu vou colocar. Então vou começar a instalar aqui agora, hein? Vou acelerar o vídeo para não ficar tão longo assim. E bora que bora. Vamos colocar aqui o LED no quarto de João Guilherme, hein? Vamos ver como vai ficar o resultado final aí. Aí, galera, terminei de instalar o LED ali, ó, ficou topzão, do jeito que ele queria. Aí fiz uma adaptaçãozinha aqui, ó, por causa que liga lá em cima, né, como não tem tomada lá naquela altura. Eu adaptei uns fios aqui USB, coloquei uma tomadinha aqui de celular e deu super certo. Troca aí, né, as cores. Aí, galera, ó, fora fora. Dá para trocar as cores do jeito que ele queria. Ficou show de bola. Deixa eu fechar a janela aqui para escurecer um pouco o quarto. Olha que legal. Troca aí, né? Vai trocando as cores. Ó, galera. Aí foi pouco, gente. Mas não vou comprar a outra fita e dar continuidade. Que ele quer aqui em todas as paredes. Ó. Deu para metade. Foi 5 metros, então 10 metros vai dar. Mais outro LED desse, ó. Ficou show de bola. À noite, que o quarto vai ficar mais escuro, vai ficar mais legal ainda. E lembrando que ele acompanha a música, acompanha a voz, que eu já mostrei para vocês. E tem o controle pelo celular. Show, show, show. Quem gostou, deixa aquele like. Deixe seus comentários. Compartilhe o vídeo. Se inscreva no canal se não for inscrito ainda. Para ajudar aqui nosso canal a crescer. E o like, não esqueça, gente. Sempre falo do like aí, que o like ajuda muito o YouTube a divulgar os nossos vídeos, nosso canal. E tá topzão aqui. Então vou ficando por aqui, ó. Com esse LED montado no quarto do João Guilherme. Ele tá aqui bem curtindo o quarto dele novo, né? Pintadinho, de LED. Então é isso. Vou ficando por aqui nesse vídeo. E espero vocês. Até o próximo. Tchau!